nós trouxemos vocês para este local histórico em Yatzar. Este monumento se chama We Are Our Mountains. Nós somos as nossas montanhas. Na verdade, eles simbolizam a vovó e o vovô, que são símbolos de resistência daquela região. Tadik Babik. Tadik é vovó, Babik é vovô. A gente queria colocar vocês lá. Já que não dá para levar todo mundo para a Armênia, nós trazemos o Tadik Babik até vocês. Com vocês, Bia. Hoje eu vou falar de uma história que tem mais ou menos 20 aninhos por aí, mas é um projeto que vem crescendo tem muito tempo e está crescendo muito. Tudo começou em 2003, quando Garou Armen resolveu visitar sua terra natal, a nossa Armênia. Ele estava visitando a vila de Karaker, então ele passou pela frente de uma casa onde tinha um senhorzinho na varanda. Ele pediu um copo d'água e se assustou porque aquelas pessoas não tinham acesso à água potável. Porque essas imagens que vocês vão ver agora vão abrir a sua vontade de estar numa cidade festiva e alegre como essa, onde o vinho se celebra nas ruas e as pessoas podem aproveitar livremente todos os sabores milenares da Armênia. Vamos ver Yerevan Wine Days com Marcela Susmeia. Existe uma palmilha feita por armênios que tem uma startup armênia que está pagando para você andar, que é até perigosa porque parece que ela marca seu peso.